E aí, pessoal, eu vou abrir aqui uma furadeira que eu comprei no Mercado Livre. Vamos ver o que vamos encontrar aqui. É da marca Nakazaki, que é Japan Technology, 220 volts. Eu tava procurando uma furadeira, mas como que a minha queimou, mas como as coisas estão meio difíceis, o trabalho está difícil, daí eu tive que procurar uma mais barata. As Bosch tá 700 e pouco, essa aqui vai custar R$406 em várias vezes. Então, vamos ver o que veio aqui. Uma caixinha vazia, mas tava coisa, deve ter caído de dentro. E ela vem um ponteiro. Ela vem também uma uma talhadeira. Ela vem uma broca 6, uma 8 e uma 10 junto. Vem meio desorganizado, mas vem. E aqui vem o coisa para encaixar o mandril. Não sei como é que chama isso aqui, mas é para encaixar o mandril aqui. E daí para usar broca de ferro. Na verdade veio mais, tinha 3 brocas, veio até mais, acho. Deixa eu ver. Aqui veio uma 10, acho. Uma 10, aqui veio mais uma. Uma broca 6, 5, acho. Sim, não. 5, 6, 8 e 10. Então eu também estava procurando na internet, ó. Veio mais uma aqui, ó. E várias brocas, uma 4mm deve ser. Estava procurando na internet a referência sobre essa furadeira, sobre uma furadeira barata e sobre essa aqui, daí que eu achei que era barata. Veio a chave do mandril. Esse aqui é para regular a fundura para furar a broca. E eu estava procurando uma referência de furadeira barata, apareceu essa aqui. Daí eu procurei, o pessoal disse que é boa, né? Parece ser bem bonito, apareceu até uma idêntica à Bosch. Está escrito que é 220, deixa eu dar uma olhada mesmo, não queimar ela na primeira. É de 960 watts. Só que não estou vendo aqui lugar nenhum escrito 220, deixa eu ver. Não. Não tô vendo em lugar nenhum aqui. Mas diz ali na caixa que é 220. Na caixa está dizendo 220. Mas não estou encontrando aqui. Vamos ligar ela para ver se é 220 mesmo. É o jeito. Potência aqui eu não consigo ver. Consegue ver se é 220? Não diz nada, né? Bom, vamos ligar ela. Eu tô filmando aqui na cozinha porque tem mais luz aqui. É 220 mesmo, só já tinha ido. Aqui ela muda para broca. E ela tem a reversão, ó, isso que é legal também. Ela vai para lá, daí para quer reverter, ela reverte. Não encaixou bem. Vai para trás e vai para frente. Eu vou testar ela depois, pessoal. Daí faço mais um vídeo falando se ela fura bem e tal. Agora não tem nem onde furar nada aqui. Então é isso aí. Parece ser boa. Veio até mais broca do que mostrava.
Veio duas brocas, parece ser 4, esse aqui não sei o que é, depois tem que abrir para ver. Veio várias brocas, talhadeira, ponteiro, o mandril. Isso aqui é bem caro para você vai comprar, não é um mandril grande, mas mesmo assim ele é caro se for comprar. Que daí encaixa aqui e fura, ó, daí fura para ferro, como eu falei, o madeira, que não tem broca para ferro que encaixa ali. Então é isso aí, pessoal, da marca Nakazaki. Eu até gostei, se funcionar bem tá ótimo. R$406. Como eu falei, como tá meio apertada a coisa, comprei em várias vezes e vamos ver se funciona bem. Aparentemente é boa, parece ser bem forte. 960 watts, as outras é 600 e poucos watts, uma de 900 watts tá, eu acho que quase R$1.000. Pessoal, eu vou fazer um teste aqui, vamos ver como é que ela vai. É a broca 6. Vai bem. Tá empastando porque aqui tá muito molhado, tá chovendo, o concreto tá tudo molhado e tá sempre úmido, então empasta um pouco. Mas se é no seco vai ver melhor. Foi bem, é boa pelo que eu vi. Valeu, pessoal.